disk, perdão, list disk. Você vai digitar list disk, como você está vendo, ele vai listar todos os discos do seu computador. Pode ser SSD, pendrive, ele lista. Se tiver um cartão de memória SD, ele lista também. No meu caso aqui vai ser o disco 1 de 62 GB. Lembrando que aqui a gente vai dizer que ele é de 4 GB, tá? É só porque a gente está fazendo um teste. O seu vai ser essa capacidade, 8 GB, 16, não sei qual que você comprou aí. Lembrando que ele está como GPT, olha ele aqui. O problema é isso aqui, pessoal, ó. O nosso sistema de multimídia de carro não reconhece GPT. Grande maioria não reconhece. Se for daqueles mais antigos e se for daquele genérico que é genérico do Paraguai, não aceita mesmo. Então a gente tem que tirar disso aqui e transformar em BR. É o que a gente está fazendo aqui agora. Partindo disso, você já viu qual é o disco. Você vai digitar agora Select Disk.